A Universidade Federal de Sergipe adota o SISU-MEC para regular o ingresso dos estudantes de graduação na modalidade presencial. Nele, os candidatos inscritos são classificados a partir de suas notas no Enem. São 5.440 vagas ofertadas, distribuídas em 105 cursos nos campi de São Cristóvão, Aracaju, Itabaiana, Laranjeiras e Lagarto. Apenas para o ingresso em Música, Letras Libras e nos cursos do Campus do Sertão, em Nossa Senhora da Glória, são realizados outros processos seletivos. A UFES publica, no portal oficial do SISU UFES, os editais que definem as instruções e convocações para pré-matrícula institucional, confirmação de matrícula e demais fases. As inscrições são realizadas exclusivamente no site do SISU, através da plataforma desenvolvida pelo MEC em sisu.mec.gov.br. Após o término do período de inscrições, o SISU realiza a chamada regular dos candidatos aprovados na Universidade Federal de Sergipe, que devem realizar sua pré-matrícula institucional. As vagas não aproveitadas na chamada regular são informadas ao MEC, que divulga posteriormente lista de espera do SISU. Os candidatos da lista de espera são aqueles que manifestam interesse durante o período definido no cronograma do SISU-MEC. A UFES os classifica da seguinte forma: aprovados, aqueles relacionados até o limite das vagas disponíveis; suplentes, aqueles relacionados após o limite das vagas disponíveis, na proporção de 4 vezes o total de vagas para cada curso, turno, campus e demanda; excedentes, aqueles relacionados após os suplentes. Para maiores detalhes sobre o nosso processo seletivo, acesse sisu.ufes.br e busque nas publicações oficiais as informações necessárias. No site, o candidato encontrará a portaria normativa do MEC que regula o SISU, o termo de adesão da UFES ao SISU-MEC, bem como os editais do nosso processo seletivo. Curta nossas páginas nas redes sociais e siga as novidades.